o dia e hora que Deus tem pra coroar com vitória a fé de alguém. Pra obter algo com sucesso, o ser humano escala um processo. Mas com Deus é diferente, Ele muda sua história, irmão. De repente, com Deus é de repente. Você já fez tudo que um médico lhe pediu, mas essa enfermidade o mérito dele impediu. Pra obter algo com sucesso, o ser humano escala um processo. Mas com Deus é diferente, Ele cura o doente. Irmão, de repente, com Deus é de repente. Reunidos 500 crentes no lugar, reunidos nem todos puderam ficar. Quase 120 foram insistentes e provarão de Deus o seu de repente. De repente, um vento veemente, impetuoso, invadiu o ambiente. E todos falavam línguas diferentes. O Espírito encheu toda aquela gente. Adore crente, dê glória aí. De repente Deus pode agir. Esse Deus ninguém segura. De repente Ele te cura e dá vitória pra quem insiste. De repente vamos subir e pra glória vamos subir. Adorando Deus ao vivo, o Cordeiro que está vivo. Estaremos ali. É de repente, é de repente. O negócio com Deus é diferente. É de repente, é de repente. Que Deus age na vida do crente. O ser humano escala um processo, mas com Deus é diferente. Ele cura o doente. Irmão, de repente, com Deus é de repente. Reunidos 500 crentes no lugar, reunidos nem todos puderam ficar. Quase 120 foram insistentes e provarão de Deus o seu de repente. De repente, o vento veemente, impetuoso.